Olá, Fofolete, tudo bom com vocês? Hoje o nosso papinho de comadre é para curar algumas inflamações. Ela é perfeita para a inflamação uterina. A pedra úmida, ela também era utilizada, né? Porque ela tem o poder também de limpar. Ela limpa mesmo. Se você tiver algum ferimentozinho e você colocar ali a pedra úmida, tanto que se você tiver uma afta e a afta estiver muito inflamada, estiver até supurando, quando na hora que você colocar, arde pra caramba, aquilo dali arde. Mas aí depois é como se ela secasse, sabe? Tirasse, botasse pra fora toda aquela pústulazinha que vem a ter. Então ela é um cicatrizante maravilhoso. A pedra UME. Não é pedra pome, não. Pelo amor de Deus, é pedra UME. Pedra UME, ela é passada em ferimentos bucais. Ela é ideal para aftas, para feridinhas na boca, machucados na boca. Era muito utilizada pelos dentistas quando eles arrancavam os dentes. Então, eles mandavam fazer bochecho de pedra úmida para ajudar a cicatrizar mais rápido. Então, como foi percebido isso, as mulheres antigamente elas também utilizavam a pedra úmida para cicatrizar, ajudar na cicatrização do útero, para ajudar as inflamações. Então, se você tem uma inflamação aí, que ela não é uma doença sexualmente transmissível, é simplesmente uma inflamação normal, que de vez em quando a gente tem essas inflamações, que não é nem um bicho, não. Se você está tendo assim uma inflamaçãozinha ou outra no seu, você pode muito bem fazer uso da pedra úmida. Você bota água para ferver, tá? Água mineral, água filtrada, você bota para ferver. A água terminou de ferver, você vai jogar ali dentro daquela água ali umas três pedrinhas úmidas. As pedras úmidas, elas têm assim uma coloração meio que da cor de sal, aquelas pedras de sal, sabe? De churrasco, só que ela é bem maior e ela é bem mais transparentezinha. Ela vende nas farmácias. Se você chegar lá e você vai pedir um saquinho de pedra úmida, ela custa bem baratinho, deve ter mais ou menos em torno de que? 2 a 3, 5 reais no máximo. Coloque só de 2 a 3 pedrinhas, não invente de colocar 550 o saco todo, não. Porque você pode também ocasionar também uma contratura muito forte e vai ter problemas grandes, viu? As pedrinhas, deixa a pedrinha dissolver totalmente. Quando você vir que ela está dissolvida de tudo e a água está fria, você pode fazer também o mesmo banhozinho de assento. Ficar ali sentado por uns 15 a 20 minutos também, 2 vezes na semana também, não mais que isso. Mas se você também for muito impaciente, você vai pegar uma seringazinha dessa daqui, para você usar a sua seringazinha, esterilize a sua seringa, por favor. Mesmo que ela venha fechadinha e tudo, tava fechadinha, você acabou de comprar, mas chegou em casa, retire ela, certo? E coloque ela para ser esterilizada na água quente. Bote a água para ferver e depois coloque ela lá dentro. Não é para cozinhar a bicha, não, para derreter, não. Você vai colocar lá para deixar ela ser esterilizada, né? Para matar possíveis bactérias ou alguma coisa que venha a ter. Então, deixa ela lá por um tempinho. Depois você deixa ela esfriar e vai utilizar lá a sua aguinha já diluída, sua pedra úmida já diluída, certo? Vai encher a seringazinha sem a agulha, pelo amor de Deus. Ui! Sem a agulha, tá? E aí você vai passar um lubrificante, né? Mas não precisa botar lá dentro da vagina, não. Precisa enfiar lá dentro da vagina, não, certo? No comecinho da vagina você coloca e vai colocando, jogando a aguinha pra dentro. Depois você pega mais. Você faz isso assim umas 5 vezes. Você bota assim umas 5 seringuinhas dessa, espera ela descer, bota novamente, espera ela descer, bota novamente. Umas 5 vezes. Você vai fazer isso no máximo 2 vezes na semana. Não invente de fazer mais do que 2 vezes na semana. Durante a semana que você fizer, não tenha relação,
tá? Para que ela possa responder melhor. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, dá um joinha aí para mim, para que eu possa continuar a fazer a segunda parte desse vídeo, tá bom? Do nosso papinho de comadre. Então é isso aí. Saquinhos de beijinhos e queijinhos. E até o próximo vídeo!